Pois deixa-me estrear-te-me. Mamãe droga, vestiu quase toda o meu tempo superado. Lágrima lhe deu por eu braço. Nós constelei o escado. Assas, este idiota. Que se foca, se maiete. Estai com alguém para o mundo. Se não vrei com essa mãe certa. Florile ce ți le dau, răpe rând le-am sărutat, dar pe tine nu.